Fala, galerinha do YouTube! Oi, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou fazer uma coisinha. Hoje eu vou falar dos animais mais loucos que eu já tive. Dos animais. Então, bora começar com o Rocambole, que era um dos louquinhos que a gente achava que ele era chola. Vocês viram? Porque ele nunca gostou de nenhuma cadela. Ele andava muito com um cachorro chamado Pelé, que era do meu amigo, que foi ele arrasta pra cima. E olha o que aconteceu. Um dia, o meu irmão falou que tava vendo os dois cachorros ficando. E a gente já achou... E lá vem a primeira bandeira vermelha. Então, isso aconteceu. Esse era o Rocambole. Mas tinha o Caramelo, que parecia um tatu. Sabe o tatu que tem aquela boca que parece um cano? O cachorro tinha. Então, a gente chamava ele de tatu. Porque também... A gente também chamava ele de miranha. Caramelo. Porque ele subia as paredes. Literalmente, ele subia e pulava janelas e a porta. E a gente não podia deixar a janela aberta, ele pulava. Então, literalmente, era assim. Ou a gente fechava a janela e ficava sem respirar em casa, ou o cachorro pulava a janela que nem o sei lá o que. Outro foi o Scooby-Doo, que ele... Eu não sei o que ele fazia comigo, mas um dia eu fui pra fora de casa e ele correu atrás de mim. Eu só falei, oi, Scooby-Doo! E ele correu atrás de mim e pulou em cima de mim. Meu irmão me tirou bem na hora antes que eu falecesse. Tinha também a Jujuba, que... Bem, eu não tenho muito o que falar sobre ela, porque, bem, ela era muito quieta. A gente só fez o latinho dela e já sabia que era ela. O cachorro mais estranho que a gente teve na louca foi o Negrinho Dócil. Não, esse nome não é racismo, não é racismo. O Negrinho Dócil era muito fofinho, ele era bem pequenininho. Acho que ele era do tamanho de uma caixa aqui que eu tenho. Menor, ela é bem pequena. Mas tem um problema, um dia ele foi sair lá pra fora, ele nunca saía pra fora, porque ele era muito pequeno, então os cachorros podiam matar ele ou machucar ele. Então, literalmente, depois desse dia, o Negrinho Dócil não tá mais em trans. Agora eu vou falar dos gatos. Eu tive um monte de pérola de gatos. Eu só tive 3 nessa vida e eu quero ter mais um dia. Mas olha o que meu gato fazia. Tinha um gato chamado Félix, que ele era à toa. Ele saía de casa e voltava depois da madrugada biando pra minha mãe abrir a janela. Aquele gato, minha mãe sempre ficava arrumando a casa e ele ficava sentado no sofá, olhando ela. Sim, o gato sentava no sofá. O Eric era o gato favorito, ele era do favorito dele. E ele vinha na minha cama e pulava pra ficar junto comigo. O Negrinho Dócil também fazia isso. Ele deitava lá do meu lado, e, bem, eu gostava de deixar ele do meu ladinho pra me abraçar enquanto eu dormia. Caso fosse o gato. Mas depois a gente encontrou ele sem vida porque envenenaram ele. Também temos o Marotino, que era um gato que se escondia, mas se escondia. Ó, o bicho já se escondeu dentro do fogão, sem zoeira, dentro de um armário lá dentro de uma bicicleta quase. Então, realmente, aquele gato a gente começou a chamar ele de esconde-esconde. Ele e o Marotino também faleceu envenenado. Agora temos o Tornado. O Tornado era o gato mais estranho que a gente tem. Porque o Tornado ficou com a gente, acho que por 3 meses. E adivinha, abandonaram um gatinho numa casa e sumiram. Foram passear que nem meu pai. Então daí que, adivinha, os gatinhos ficaram sem rumo e o Johnny pegou. Eu peguei o gatinho. Eu tava brincando com ele, até que ele se grudou em mim. E a gente continuou sendo amiguinhos. Eu adorava brincar com ele, até que um dia eu era pequeno, então eu quase botei o gato na geladeira. Mas esquece. Mas eu teve muito, acho que mais animal. Mas eu me lembro, claro, que tinha um gavião. Um gavião não era um gavião exatamente. Era um gavião arpia, que era bem pequeno. E o meu irmão dava carinho nas asas dele e na barriguinha. E adivinha? O bicho voou, ficou preso no poste e depois voou. Nunca mais vimos o gavião arpia. Então esses foram todos os animais mais loucos que eu tive. Eu não me lembro que eu tenho mais outros, porque eu ainda sou pequeno, então eu não me lembro. Então se você gostou do vídeo, deixa o seu like e se inscreva no canal, por favor, para melhorar meu engajamento. E tchau! Não esqueça, eu sou a menininha da boina vermelha, sem boina vermelha.